guarnição estava em rondas, nas proximidades da terceira companhia de Tijucas, quando visualizou uma feminina, estava caminhando em atitude suspeita. Aparentemente, até comentei com o meu parceiro, parecia que estava sonâmbula, mas algum problema ela tinha. Nós chegamos próximo dela, tentamos dialogar, ela seguiu em frente, não olhou para os lados. Quando chegou próximo ao cruzamento da rua Coleira com a rua Coronel Conceição, essa feminina ela saiu em disparada em zigue-zague, pegando as duas vias, e na qual vinha dois veículos. A guarnição prontamente deixou a viatura, saiu, correu em via pública por milésimos de segundo. Ela não teve o êxito de cometer um suicídio. A guarnição não mediu esforço para preservar a vida dela. Logo em seguida, ela saiu correndo em direção à BR-101. A guarnição composta por mim, Cabo R. Luz e Soldado Adrian, fizemos o acompanhamento, embarcamos na viatura novamente e abordamos ela antes mesmo de chegar à BR-101. Tocamos no tocante ali da a situação da família dela, dos filhos dela, né? Falamos em Deus, falamos que não valia a pena ela tirar a própria vida. E ela foi se acalmando. Conforme a gente foi falando nos filhos dela, a gente foi conseguindo acalmar a feminina e depois, posteriormente, a gente acionou o marido dela, que também chegou no local, e ela foi se acalmando aos poucos. A guarnição dialogou com ela, tentamos fazer ela desistir do suicídio, tentando deixá-la mais calma. Observamos que os braços estavam todos cortados. Acionamos o SAMU. No diálogo com ela, perguntamos quantos filhos ela tinha. Ela comentou que tinha dois filhos e começamos a fazê-la entender que aquele era um momento difícil que ela estava passando, que não cabia a ela tirar a própria vida. A gente sabe que nosso serviço é um serviço que é glorioso. A gente está aqui usando essa farda. E uma situação dessa aí causa muito orgulho para nós aqui da Polícia Militar. A gente passa aqui por muitas críticas, e um momento desse na nossa carreira fortalece muito, né?